Fala, meu povo, sejam todos bem-vindos ao canal. Chegando com mais um vídeo aqui da barragem Argemiro de Figueiredo, conhecida como Acauã, aqui no Agreste, no estado da Paraíba, na região nordeste do Brasil. Olha só, rapaziada, isso aqui é o paredão, o balde da barragem, ó. 40 metros, meu amigo, ali de altura tem, ó. Tá certo? Isso aqui é o lado de fora da barragem, meu amigo, o pé do balde. Ali, ó, muita água ali no pé do balde. Aquilo ali é o coxo, pra quando ela tá transbordando por cima, a água bater ali, ó, coxo de cimento que tem ali, então tá cheio d'água pra não cavar o pé do balde dela, tá certo? Se você for chegando, meu amigo, quiser ajudar o canal, deixa aquele seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva, não paga nada, rapaziada. Seja muito bem-vindo, viu? Fazer parte desse canal, canal Coisas Nordestinas Oficial, tá certo? Olha lá, meus amigos, aquelas brechas lá, meu amigo, aqueles buracos lá debaixo da ponte, é o lugar, quando ela tá cheia, ela transborda. Vou aproximar para você ver de perto. Olha lá, rapaziada, é monstro, viu? E ali, meus amigos, ó, governo federal, barragem Argemiro Figueiredo, uma obra de mestre, muito bem construída, meus amigos, essa barragem, viu? É a quarta maior aqui do estado da Paraíba, é a quarta barragem maior. E aqui embaixo, ó, o famoso rabo de pavão. Vou aproximar para você ver de perto. Tá aí, rapaziada, muita água indo embora, viu? Isso aqui, meu amigo, hoje deixa ligada essa válvula ali, ó, é para o rio sempre tá correndo água, não morrer. E para lembrar, meu amigo, a vocês, que na cabeceira dessa barragem em cima, no final, tá entrando desse mesmo jeito aí d'água nela. Que lá em Buqueirão também é assim. O açude grande de Buqueirão, é Epitácio Pessoa, que fica na região lá do, depois de Campina Grande, ele sempre tem uma válvula dessa aberta também, ó, acionada assim, ó, que é pro rio continuar com água, tá certo? Agora, meus amigos, vou mostrar o lado de dentro da barragem, viu? O lado de dentro. Olha aí, rapaziada, o lado de dentro aqui da barragem Acauã. Muita água, meu amigo. Lá na frente ela se esconde até naquela serra. Muita água, viu? Graças ao bom Deus, que mandou muita chuva esse ano. Pra aí, rapaziada, muita água, viu? Bastante água. Olha ali, meu amigo, vou aproximar aqui para você ver cada uma parte daquela ali, ó, o balde dela ali que tem marcado ali, ó, é 1 metro. Eu vou medir, eu vou contar lá para você ver quanto falta para ela transbordar. Aquele que tá quase perto embaixo, esse do finalzinho que tá lá na água, já tá mais ou menos na metade, aquele metro ali. Tem 1/2 metro, mas para cima tem mais 1 metro, faz 1,5 metro. Em cima faz 2,5 metro, 3,5 metro, 4,5 metro, mais 1/2 metro em cima. 5 metros, meu amigo, falta para essa barragem transbordar aqui no balde. Tá certo? Barragem de Acauã, aqui no sítio Melancia. Olha aí, rapaziada, é muita água, viu? Para ali, ó. E lembrando a vocês, meu amigo, ó, eu vou explicar aqui um pouco para você entender melhor. Ali naquele, aqui no balde dela, ó, quando ela sobe 1 metro, aqui no balde dela, lá na cabeceira dela, no final da barragem, aumenta de 5 metros acima, viu? 5 metros a 10 metros lá aumenta. Quando ela aumenta 1 metro aqui no balde, lá na vagem,
na cabeceira dela, porque a água lá não é em nível nem aqui não. A água lá é nas vagens, meus amigos. Aí a água corre bastante lá. Quando ela aumenta um metro aqui, a água anda muito lá na vagem subindo. Tá certo? Só pra explicar direito. Deixa um abração aí, ó, pessoal que assiste o canal, que tá ajudando a gente. Tá certo? Um abração no modo geral. Meu amigo Severino Jorge. Um amigão de Gamileira, que mora no Rio de Janeiro, que tem acompanhado o canal. Muito obrigado, meus amigos. Graças ao meu bom Deus e a vocês, o canal da gente tá crescendo. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar a notificação. Um abraço, meus amigos.